Olá, está no ar mais um Ver TV, um programa para quem gosta de televisão. Realização da TV Brasil e da TV Câmara, com apoio da Comissão de Direitos Humanos da Câmara dos Deputados. O Ver TV discute aqui toda semana o papel da televisão na sociedade brasileira. E você é sempre o nosso convidado. As lutas e as aspirações dos trabalhadores ainda têm pouco espaço na TV, mas já foi pior. Hoje, entidades sindicais produzem programas de televisão e veiculam aonde é possível, alugando horários em emissoras comerciais, ocupando espaços nas TVs comunitárias ou até obtendo concessão de canal de TV. No Ver TV de hoje, nós vamos analisar a luta dos trabalhadores por um lugar na televisão. E para isso, nós convidamos Walter Sanches, que é diretor de comunicação do Sindicato dos Metalúrgicos do ABC e presidente da TVT, a TV dos Trabalhadores. Rafael Duarte, jornalista da TV Petroleira, do Sindicato dos Petroleiros do Rio de Janeiro, transmitida pelas TVs comunitárias do Rio de Janeiro e de Niterói. E João Franzin, apresentador do programa Câmera Aberta Sindical, transmitido pela TV Comunitária de São Paulo. Eu quero muito, agradecer muito a presença dos três para discutirmos esse assunto que é quase nunca discutido pela televisão, na presença do trabalhador na televisão brasileira. Mas antes disso, nós vamos assistir a uma rápida reportagem sobre o tema de hoje. Vamos ver. O movimento sindical no Brasil tem a sua origem na luta dos imigrantes, que trouxeram em suas bagagens a vontade de lutar por melhores condições de vida. Em sintonia com a Revolução Industrial, a organização sindical surge como uma associação de trabalhadores em busca de solução para necessidades comuns. A organização trouxe resultados e, ao longo do tempo, foram realizados grandes manifestos que adquiriram caráter histórico. Lutas, paralisações e greves tornaram-se conhecidos por retratarem os anseios sociais de épocas distintas. Atualmente, o movimento sindical luta por espaço naquele considerado maior veículo de comunicação, a televisão. Alguns sindicatos já têm produção para a TV, como a TV Petroleira, do Sindicato dos Petroleiros. Outro bom exemplo é o Câmara Aberta Sindical, um programa apresentado ao vivo com o objetivo de aprofundar o debate com dirigentes sindicais e lideranças políticas. O Câmara Aberta Sindical exibe reportagem completa com diversas lideranças sindicais. Primeira emissora de TV otorgada a um sindicato de trabalhadores, a TVT entrou no ar em 2010 e tem como carro-chefe um jornal ao vivo de 30 minutos, exibido de segunda a sexta-feira. Para oferecer uma programação diferenciada e de qualidade, a TVT se associou à TV Brasil, retransmitindo a sua programação. Walter, vamos começar com você. Nós terminamos essa reportagem falando da TVT. Quanto tempo levou para o Sindicato dos Metalúrgicos do ABC conquistar uma concessão de televisão? Coisa que, em alguns momentos e para outros grupos empresariais e políticos, é rápido. Quanto levou para os trabalhadores lá do ABC conseguir a concessão? Foram 22 anos, desde o pedido até a materialização, né, que foi no governo Lula, mas a luta já começou antes, né? No total, 27 anos. Aí, 27 anos. Desde que vocês foram ao Ministério para tentar a concessão. Na época era o ministro, era o Antônio Carlos Magalhães, né? E aí a dificuldade foi grande. Foi grande, ele nos recebeu muito bem, né? Naquela ocasião, né? O Lula era deputado constituinte ainda, né? Intermediou a conversa, nos recebeu muito bem, mas ele pegou o nosso estudo técnico, tudo, e entregou para um político da região do ABC. Para conseguir uma concessão? Exatamente, ele pegou o nosso estudo técnico e deu a concessão para um outro, para um político da base do governo de então. E que, tem a concessão até hoje? Não, na verdade, houve uma. Depois disso, houve mudança. Mas o que interessa é saber da TVT. Uhum. Mas a TVT é um sinal. Como é que é? É um sinal aberto? É, a TVT é uma TV educativa, né? Que está em sinal HF, né, com uma geradora em Mogi das Cruzes e uma outra geradora que está ainda tramitando no Senado em São Caetano do Sul, uhum, né? E que transmite também, nós estamos replicando nosso conteúdo na web, né, na internet, também sob demanda, né, além do ao vivo, também sob demanda, e também estamos
em alguns canais comunitários do estado de São Paulo, em Brasília, uhum, e outras. Walter, nós temos aqui praças. No VT de abertura que vocês retransmitem a TV Brasil, a programação da TV Brasil. O que é TV Brasil e o que é produção própria lá? Então, hoje nós produzimos cerca de 1 hora e meia de programação própria, inédita, diária, né, em média, com reprises. Isso é notícia? Jornalismo? Não, jornalismo e também programa de debates, programa de prestação de serviço, uhum, né, jornalismo investigativo. São 7 programas no total, carro-chefe é o jornal. Agora, nós entendemos, Lalo, que, assim, como nós não temos capacidade de produzir 1 hora e meia, mais do que 1 hora e meia de inéditos por enquanto, uhum, é uma concessão pública e nós temos que devolver para a população na forma de transmitir os canais públicos. Nada mais justo do que... Por isso, nós temos convênio com a TV Brasil, com a TV Câmara, com a TV Justiça. E transmitem uma parte dessas programações. Sim. Muito bem. E os petroleiros do Rio de Janeiro? Quer dizer, vocês não têm como a TVT uma concessão. Como é que resolve não. o problema? Como é que eu... Por enquanto. Mas vocês têm pedido de não, concessão? Não, não tem. Na verdade, o Sindicato dos Petroleiros participa da luta pela democracia na comunicação há muito tempo. Participou dos movimentos, da Conferência Nacional de Comunicação e constrói os veículos de comunicação comunitários que tem no Rio de Janeiro. Faz parte da direção da TV Comunitária do Rio de Niterói e sempre produziu programas para incorporar na programação desses canais. Mas, além disso, a gente, ano passado, criou uma TV web, que é com programação 24 horas por dia, lógico que reprisando, né, no conteúdos e tal, mas a gente criou uma programação própria para levar esse debate que a gente não vê na grande mídia, levar até a categoria e os movimentos sociais e a sociedade de uma forma geral. Você falou que vocês participam. Eu acho que era bom explicar para o telespectador, depois o João também pode ajudar, como é que funcionam as TVs comunitárias, né? Porque só nós participamos. A TV comunitária, ela é produto e é dirigida por um grupo de entidades, não é isso? É isso? Exatamente. Na verdade, pela lei da TV a cabo, as TVs comunitárias são canal público, né, que foi conquista da lei de TV a cabo, e que toda a sociedade tem que ter espaço para participar e se constituir lá dentro. Só que elas também são autofinanciadas, então os sindicatos, outras entidades, ONGs, outras associações também podem participar. Cada TV comunitária, cada canal comunitário estabelece suas próprias regras, funcionamento, financiamento, e é aberto, assim, todo mundo pode chegar e se filiar a uma TV, se enquadrando dentro daquela regulamentação própria, mas que você tem abertura, inclusive, para discutir essa própria forma de, uhum, organização. E o programa de vocês entra nessa grade, na grade da... Entra na grade. Qual é a periodicidade dele? Ele varia um pouco, porque assim, na verdade, inclusive a gente às vezes passa mais, como agora a gente tem uma TV própria, a gente às vezes passa mais do que o horário, que a gente teria um horário específico, porque o movimento social tem uma dificuldade muito grande, que é da produção de conteúdo, a dificuldade de produzir conteúdo, uhum, por ter falta de equipamento, tudo isso. E o Sindicato dos Petroleiros agora, com essa estrutura de uma TV... Agora o sindicato tem uma TV? Exatamente, tem estúdio próprio, tem uma estrutura... Mas a veiculação do programa é só pelo canal comunitário e pela web, é isso? Pela web e pelos canais comunitários de Rio e de Niterói. Toda a produção é feita por vocês nesses canais? Sim. Muito bem. E o público telespectador de São Paulo conhece o João Franzin? Às vezes você está ali zapeando e passa pela TV comunitária e está lá o João Franzin apresentando o programa e discutindo questões sindicais. Como é que foi essa articulação com a TV comunitária de São Paulo? Quais são os grandes objetivos do programa? E parece, pelo que acompanha, é um programa basicamente de debates, entrevistas, não é, João? Perfeito. Eu só queria fazer aqui uma brincadeira, né? Dizer que a forma como que o Walter contou que o ACM fez, pegou o estudo técnico dos trabalhadores e deu para um aliado político dele, é por isso que ele é chamado Toninho Malvadeza, né? fazia jus, né? Agora, a TV comunitária de São Paulo, ela é mantida por 3 entidades. A OAB São Paulo, a TV Interação e a Fundação Vida e Trabalho. Então, essas 3 entidades são as gestoras... Da TV. Da TV. Aí a TV, ela abre editais, tem um período do ano que os editais são abertos, e aí as entidades sem fins lucrativos se credenciam e preenchendo os requisitos, né, uhum, lá do Estatuto, apresenta seus programas. Ela tem cerca de 120 programas, desde sindicatos até terreiro de Umbanda. Então, ela é muito representativa da própria forma como que a sociedade é constituída. Sim. O Câmara Aberta Sindical
é um programa que foi sugerido por um presidente de federação, que já falecido, Paulo Lucânia, dos comerciários. Sim. Ele disse, puxa vida, nós não temos... Se fala tanto do movimento sindical e o movimento sindical é alvo de muitas críticas e a gente não tem um espaço onde expor os nossos pontos de vista. E aí surgiu a ideia de fazer o Câmara Aberta Sindical, que embora tenha sido sugerido por uma entidade de uma categoria, ele é totalmente pluralista lá, comparece em todas as categorias e todas as tendências do movimento sindical de A a Z. E é basicamente um programa de debates, de entrevistas, é isso? Debate, é. Por exemplo, a questão de um mês atrás, nós levamos os trabalhadores do metrô, os dirigentes sindicais do metrô, dos metroviários, portanto, para falar por que está acontecendo com o metrô de São Paulo, que é um caos cujos problemas afetam diretamente os trabalhadores, que saem de manhã para trabalhar e não sabem a hora que vão chegar no trabalho, etc, etc. E na última quarta-feira, portanto, hoje é quinta-feira, ontem, nós levamos um sindicato que fez um acordo com o grupo McDonald's, porque o McDonald's praticava uma chamada jornada móvel e, por causa dessa malandragem, não pagava sequer o piso para os trabalhadores. Agora foi feito um acordo em São Paulo e nós estamos trabalhando para que esse acordo seja estendido em âmbito nacional, que cubra todos os trabalhadores do setor. Ô, João, você acha que esse tipo, você falou do McDonald's e do metrô, isso passa na TV aberta? Esse acordo e esses problemas, essas dificuldades, o Rafael está dando, o Walter está dando risada aqui. Isso passa na TV aberta? Ah, não, não. Porque você falou de coisas importantes, duas coisas importantes. O sofrimento do trabalhador no metrô de São Paulo é incontestável. É incontestável. Sim. E essa questão do McDonald's que eu estou sabendo agora, que você está me falando. 35 mil trabalhadores beneficiados por um acordo. Não passa, não passa porque a mídia... Primeiro, né? Não vamos teorizar muito aqui, mas a pauta da grande mídia está claramente dissociada da pauta da sociedade brasileira já faz algum tempo. E relativamente aos trabalhadores, é uma pauta preconceituosa. Ela só cobre o movimento sindical quando tem, vamos supor, uma disputa sindical, que tem aquelas coisas já sabidas, aí ela cobre destacando o aspecto negativo. A greve parou o trânsito. É, ou então a greve, e aí os comentaristas de TV, de rádio, dizem assim... Parar na Avenida Paulista, que é um corredor entre 7 hospitais, né? Aí faz um escândalo desgraçado. Agora, não vão perguntar por que está acontecendo a manifestação. Você sabe quando começou a nossa iniciativa do nosso sindicato para que percebeu que deveria ter meios de comunicação próprio? Foi quando nas greves do fim dos anos 70, início dos 80, tinha greves famosas longas, greves, né? As greves do ABC, lideradas pelo Lula, os comícios da Vila Euclides. Exatamente. É, greves longas, greves de 41 dias, né? E que chegava à noite, né? Os trabalhadores chegavam em casa e assistiam o Jornal Nacional e eles colocavam reportagens de arquivo, imagens de arquivo, dizendo, as fábricas trabalhando e dizendo, a greve acabou, então voltem ao trabalho. Então os trabalhadores iam de manhã e não entendiam nada, chegavam à noite e viam a fábrica trabalhando, por isso que né, o comando da greve, o Lula principalmente, falava... Não, só acredite na tribuna metalúrgica e na Assembleia. Né? Foi dessa época que surgiu aquele famoso bordão, o povo não é bobo, fora a Rede Globo. Não, porque eu me lembro, os trabalhadores, ao chegarem em casa, viam essas imagens que você estava falando, e no dia seguinte ficavam revoltados, né? Exatamente. Inclusive companheiros nossos da imprensa, trabalhadores, né? Que eram obrigados a se prestar esse papel, eram hostilizados, né, pelos trabalhadores metalúrgicos, né, que estavam em greve. Foi daí que surgiu o imperativo, falando, nós precisamos nos comunicar com a sociedade em geral, porque nós somos tratados com desrespeito e com preconceito. E os petroleiros... Eu tenho que comentar lá, nos petroleiros do Rio, a gente fez um ato interessante, que na greve de 95, que foi uma greve histórica da categoria dos petroleiros, pararam por mais de 30 dias... A Globo o tempo inteiro boicotando, o governo Fernando Henrique não queria negociar e os petroleiros fizeram uma marcha, um ato até a Rede Globo pedindo direito de resposta. Isso quando foi? Em 95. E fizeram também na Manchete. Na Manchete eles entraram e conseguiram direito de resposta no mesmo dia. Na Manchete? Na Manchete, na antiga Manchete, né? Uhum. E aí foi uma... Desse momento, assim, o debate pela democratização da comunicação se tornou uma pauta central na categoria petroleira, lá do Rio também. É interessante porque é quando o trabalhador sente na pele, só aí que ele percebe, né, a distorção, às vezes, das coberturas, quando ele é protagonista. Exato. Aliás, você falou da greve dos petroleiros, da manifestação dos metalúrgicos, a falta de espaço. Eu quero citar um caso aqui em São Paulo, que foi a greve
a manifestação dos policiais civis reprimida lá no Palácio Bandeirantes, com a polícia militar postada lá em construções, teve o pau quebrou, né? O único espaço de televisão onde os policiais civis puderam se manifestar foi no Câmara Aberta Sindical. Porque eu perguntei, mas o que motivou esse povo a ir para as ruas fazer uma reivindicação? As emissoras de TV não perguntaram lá, então levamos lá um delegado de polícia, um investigador, mais um outro rapaz que trabalha no departamento administrativo lá, e aí eles colocaram, expuseram lá por que eles tinham feito a manifestação. Porque a grande mídia só criminalizou, dizendo que era baderna, que eles estavam com metralhadora, etc., mas não foi ouvir as razões da manifestação deles. No caso da TVT, você contou, quer dizer, houve não só das lideranças, né, mas houve também da base dos trabalhadores essa preocupação com a necessidade de uma cobertura mais honesta, vamos assim dizer. Sim, com certeza, porque toda vez que nós fazemos algum tipo de movimento, desde do início, é tratado de forma preconceituosa e sempre dizendo assim, quanto que isso afeta a população, que vai aumentar o preço dos produtos, que vai o custo Brasil, que o Brasil não vai ser competitivo. Uhum. E mais recentemente, isso não muda muito, né? Recentemente, veja o preconceito, na verdade, é preconceito contra a figura do trabalhador, né? Recentemente, teve o anúncio da Pedra Fundamental, o ministro da Cultura, né, teve lá em São Bernardo, para lançar a Pedra Fundamental do Museu do Trabalho e do Trabalhador. Uhum. E as matérias que saíram na TV e na imprensa em geral era assim: União dá 14 milhões a Museu de Lula. Ou seja, como assim? O trabalhador não tem direito a ter um museu que retrate o seu universo, a sua história, ainda mais em São Bernardo, que tem tanta história para mostrar, né? E a União não pode incentivar a criação de museus. Pois é. Né? Então é uma coisa. Você fez me lembrar, eu vou ter que encerrar esse bloco, mas não posso deixar de mencionar. Você fez me lembrar quando a prefeita de São Paulo era, hoje deputada, Luiza Leondina, ela queria transformar aquela casa que foi demolida na Avenida Paulista dos Matarazzos, da família Matarazzo, no Museu do Trabalhador, no Museu do Trabalho. Lembra disso? Lembro. Pois é. Foi bombardeada. Foi detonada. Literalmente. Nós voltamos já, estamos conversando aqui com os nossos convidados sobre a presença do trabalhador na televisão brasileira. Nós estamos de volta com o Ver TV, que hoje conversa aqui com os nossos convidados sobre o espaço do trabalhador na televisão brasileira. E no intervalo, o João lembrava um outro problema que aparece constantemente nas coberturas das grandes redes de televisão, das manifestações dos trabalhadores na rua, né, em atos, em grandes atos, que é a precisão das informações, do número de pessoas. Não é só aquilo que o Walter falou, da década de 70 para 80, né, da distorção. Ela persiste hoje, mas aí não são... São questões factuais, né, de números, né, João? Sim, sim. Agora, dia 4 de abril, aconteceu em São Paulo, no Ibirapuera, o grito de alerta em defesa da produção e do emprego, né? Foi um ato muito importante porque reuniu trabalhadores e empresários da área industrial em defesa da indústria brasileira, do Parque Fabril Nacional. Então, mais que um evento sindical, era até um evento cívico. E quem esteve lá sabe que havia pelo menos 60 mil pessoas, pela experiência que a gente tem assim, de observar as manifestações da massa concentrada, os arredores, umas 60 mil pessoas. Falaram 20 mil, 9 mil, 8 mil, quer dizer, sempre diminui buscando... mostrar que o movimento é fraco, que não deu certo, enfim, sempre, isso é permanente na cobertura da grande imprensa. E como é que vocês respondem a isso? Quer dizer, qual é, a gente está falando do que é feito de uma maneira negativa. E o lado positivo, é aquilo, como é que vocês trabalham para apresentar as informações com precisão? Vamos pegar os petroleiros, que tem uma série de reivindicações e de lutas constantes. É uma categoria bastante forte, né, no Rio de Janeiro, no Brasil todo. Sim, o Sindicato dos Petroleiros tem uma campanha, que é a campanha O Petróleo Tem Que Ser Nosso, que faz um debate amplo para a sociedade sobre a destinação dos recursos do petróleo. Uhum. E aí combate toda a lógica da privatização, dos leilões que entregam petróleo para multinacionais, estrangeiras, e a gente vê os acidentes... É, isso que eu ia falar. A gente vê os acidentes aumentando cada vez mais, e ao mesmo tempo a mídia diz que a Petrobras alcançou a autossuficiência porque foi instituído os leilões, se privatizou, e se entregou parte da Petrobras, das ações, e a gente tem uma lógica totalmente contrária a essa visão. E aí ter uma TV, ter um espaço que a gente consiga apresentar essas ideias
para a população de casa, para o morador, para a dona de casa, para o trabalhador das outras categorias, o estudante, é fundamental, porque assim, a gente consegue apresentar para eles o que, esse debate, por exemplo, que teve agora dos royalties, né? Está mudando a legislação do petróleo e o único debate que aparece é se os royalties devem ficar só com Rio de Janeiro e Espírito Santo ou tem que ser distribuído. É isso que está todo dia na mídia. É isso, então. E aí a nossa angústia que dá, que está trabalhando, é tipo assim, a gente está discutindo se a gente vai continuar entregando. O royalties é 10% de toda a riqueza do petróleo. Os outros 90% vão ficar na mão de multinacionais estrangeiras, vão ser destinados para resolver os problemas sociais do povo brasileiro, ou para onde vão? Era isso que a gente queria discutir. E a gente é cada vez mais difícil romper essas barreiras da grande mídia. E vocês, né, colocam isso, quer dizer, vocês colocam isso no programa. Sim, a gente tem... E qual é o retorno? Depois eu até queria também ouvir então, da TVT. Então, acho que a gente associa nossos meios de comunicação com atividades de rua, manifestações, aulas públicas, atividades em universidades. Uhum. Então, em tudo isso a gente vai vendo, a gente começa a divulgar mais. Assim, eu acho que uma dificuldade que a gente tem também, eu acho, da imprensa sindical, é conseguir se colocar para a sociedade como um todo. Por isso, conquistas como conquistar canais de TV aberto ajudam muito. Ocupar os espaços da web, a internet é fundamental nessa tá multiplicação. Mudando, né? Tá mudando. Abrir um canal pra gente, né? Uhum. Volta, é a mesma questão com relação dos petroleiros. O retorno. Você já tem um canal aberto, né? Sim. Como é que é essa relação com o público? Então, é uma coisa que... Porque a minha pergunta, assim, mais na questão do conteúdo. O público se surpreende com as informações que vocês dão e que eles não veem nos outros canais? Com certeza. E, inclusive, a gente não tem como medir, porque nós temos compartimentado em TVs comunitárias, que não tem como a gente medir, uhum, né? Temos em TV UHF, nós não temos assinatura do Ibope, né, para poder medir exatamente quanto que é, mas a gente tem na internet, porque os conteúdos estão replicados, né? E lá, assim, desde do início da TV, tá crescendo. A internet é uma linguagem diferente, né? Porque as pessoas não assistem ao vivo, né? Embora a nossa programação esteja ao vivo. Uhum, né? As pessoas veem depois. Elas veem depois sob demanda. É um outro tipo de linguagem. Uhum. E nós temos visto, assim, tá crescendo. Nós temos cerca de 60 mil visualizações de vídeo por mês, uhum, né? Que para uma televisão que é relativamente nova, tem um ano e meio que está no ar, é pouco conhecida, é bastante. E nós estamos agora também investindo muito forte na questão de mobile, né, para celular. Nós temos um aplicativo que a pessoa pode assistir por celular, por tablet, a nossa programação. E essa é a forma que a gente vê que está tendo mais resultado, né? Uhum. Através das redes sociais, pegam pequenos vídeos nossos que estão lá postados e vão multiplicando e compartilhando. Uhum. Bom, já que eu estou falando da TV dos Trabalhadores, na nossa reportagem foi a TV dos Trabalhadores para ver como funcionava e tal, e lá havia um entrevistado, um advogado, Newton Silva. Ele deu um depoimento para a nossa reportagem sobre essa relação da televisão e os trabalhadores que nós estamos conversando aqui. Vamos ouvir o Newton Silva. Eu acho que as grandes redes, elas se negam a fazer uma discussão qualificada no Brasil. Elas fazem uma discussão estereotipada, elas fazem uma discussão completamente embaçada. Elas passam uma visão para a população já... embaçada com todo o ranço e o preconceito de elite que ela tem. Então, essa produção, que é uma produção mais popular, ela tem um compromisso com a verdade, tem um compromisso com a verdade das pessoas e tem um compromisso com a verdade da situação. Isso é importantíssimo, porque você não tem um olhar preconceituoso. Eu acho que quando você não tem um olhar preconceituoso, você tem uma comunicação menos violenta. Isso é importantíssimo. Então, o universo do trabalhador sendo mostrado pelo próprio trabalhador. Eu sou um trabalhador. E as pessoas que vêm aqui são trabalhadores, que vão falar do seu universo. Elas não vão falar de uma maneira romantizada, mas elas vão falar de uma maneira como aquilo acontece. Ele falou, vem aqui, está se referindo à TVT, que ele estava lá no estúdio da TVT. Eu queria perguntar para o João. João, além dessas iniciativas, como os programas que vocês fazem, existe alguma intenção, alguma ação dos sindicatos? Vocês conhecem alguma ação de sindicatos para dialogar com as grandes emissoras, para mudar, ou de alguma forma sensibilizar para essas questões que nós estamos colocando aqui, que o Newton acabou de falar? Você acha que é possível sensibilizá-las para ter um outro olhar
em relação ao movimento dos trabalhadores? Acho que não. Você acha que não? Acho que não. É impossível? É impossível. Eu tenho pregado diferente. Nós temos que criar os próprios meios. Ou fazer o boletim, o panfleto, por escrito, ou fazer a rádio na web, ou fazer o boletim eletrônico, ocupar redes sociais e passar também nos terminais de TV que tem dentro das emissoras, dos sindicatos. Então, nós temos que criar, nós não podemos ter ilusões com a grande mídia. Temos que criar os nossos veículos, achar meios, né, recursos e avançar nas TVs comunitárias. Eu faço uma crítica ao movimento sindical. Utiliza muito mal as TVs comunitárias. Você acha? Acho. Oh, o próprio Sindicato de Jornalistas do Estado de São Paulo tinha um programa na TV comunitária de São Paulo, não tem mais. Quer dizer, como é que um sindicato de jornalistas no principal estado da federação não tem? Deveria ter. Uhum. Não é? E sindicatos grandes, vamos pegar, por exemplo, bancários de São Paulo, metalúrgicos de São Paulo, poderiam perfeitamente ter um programa. Porque eles têm... Espaço tem, né? Tem espaço e dinheiro, né? É legítimo. Tem o espaço lá que a lei é segura e eles têm recursos para fazer. Uhum. Eu queria fazer um outro comentário aqui, assim, do Câmara Aberta Sindical, de uma coisa que eu considero interessante, que de vez em quando a gente leva o trabalhador. A gente entrevista o dirigente sindical, o assessor sindical, o economista, o jornalista, mas de vez em quando a gente pega um trabalhador. Um dos programas que eu fiquei mais feliz de fazer é quando a gente levou uma margarida que faz a limpeza do Lago da Arouxa em São Paulo. Eu falei, eu quero mostrar para a população como é que trabalha uma pessoa dessa, como é que é a vida de uma pessoa que limpa a nossa cidade. E uma mulher já de uns 30 e poucos anos, e muito inteligente, assim, muita vivacidade mental. Aí eu perguntei para ela quanto ela ganhava, dizia, eu ganho 800 e poucos reais. E ela disse, olha moça, eu não posso perder esse emprego de jeito nenhum, pelo amor de Deus, porque tem plano de saúde e meu filho é deficiente. Então, eu preciso mais do plano de saúde do que do emprego. Uhum. Aí eu perguntei, como é que você se diverte? Ela disse, olha, eu me divirto assim, eu fico olhando as vitrines, eu fico vendo o movimento das pessoas, eu me divirto desse jeito. E você vai ao cinema? Ela me disse, faz 18 anos que eu não vou ao cinema. Então, a gente leva o trabalhador para que as pessoas, porque quem vê TV por assinatura no Brasil, geralmente é classe média, para que tenham uma ideia mais precisa de como é que é o sofrimento do povo que acorda cedo e dorme tarde. Você está questionando uma questão que no jornalismo às vezes se discute, mas se discute pouco, que é da personagem, da história. Né? Eu estava lembrando e lendo agora um artigo recente da questão do Pinheirinho. Foram 7 mil pessoas, né, desalojadas. Não se contou uma história daquelas pessoas. Se contou, falou do juiz, falou da... E se tratou as pessoas como... Então, eu queria que você... Você falou da justiça, falou do governo, do executivo, da polícia, e até falou das vítimas, mas de uma maneira assim, bom, eles são pobres, coitados, infelizes, que enfrentaram essa situação por não sei qual circunstâncias da vida. Mas não se contou uma história, essa que você está contando agora. Mas a TV te contou? Contou, inclusive mostrou que existia atividade econômica, tinha salões de cabeleireiro, tinham bares, tinham padarias lá dentro. Quer dizer, era uma cidade constituída, isso... depois de tantos anos, né? Uhum. E assim, na verdade, eu acho que é um pouco também essa... Além do preconceito contra o trabalhador, existe uma coisa assim, são pessoas que são invisíveis para a grande mídia em geral, né? Porque ela tem um padrão plástico, estético, que serve aos interesses comerciais dela. Mostrar uma coisa que é a realidade, do trabalhador, do pobre. Ela é a emissora. É, a emissora, né? Não interessa, porque o anunciante fala, escuta, gente feia, gente pobre, gente real, né? Não dá anunciante, né? Então, eu acho que esse é o problema. No caso do Pinheirinho, também, a intenção é mostrar como se fosse um bando de gente desvairada, que ocupou por esporte, porque são radicais, né? E que querem ocupar porque tem prazer disso, não porque existe um déficit de moradia e que São José dos Campos, mesmo tendo programas habitacionais, o problema é que a prefeitura não apresenta projetos de habitação. Tem recurso, tem programa Minha Casa Minha Vida, e lá não tem construção de moradias porque a prefeitura não apresenta projetos. Mas para desalojar, eles agem. Rapidinho. Você ia falar? Eu queria comentar uma coisa sobre a nossa sua pergunta anterior, sobre a nossa relação com os veículos privados. Né? Eu acho, na verdade, eu concordo que a gente tem que construir e estimular os nossos veículos de comunicação, isso é fundamental. Acho que existe um déficit de participação do movimento sindical
nas TVs comunitárias, valorizar a comunicação enquanto um instrumento fundamental de transformação da realidade e de conquista das suas vitórias de categoria também, né? Mas eu acho que também a gente tem que constituir uma palavra que para a grande mídia é um tabu, né? Que é a ideia do controle social da mídia. Eu acho que eles colocam que... Engraçado, né? Porque você ouve a grande mídia chamando controle social da mídia de censura. Como se eles não fossem os maiores aliados do período que obrigou o movimento social a ser censurado, né? Então, eu acho que a gente... A ideia do controle social, eu acho que a nossa relação com a grande mídia não pode ser de esperar que eles vão fazer, dar espaço para a gente. Eu, como jornalista sindical, mando release, mando tudo para a grande mídia. Sai não. Só que não sai nada. Assim, até teve uma experiência interessante ano passado, com a visita do Obama no Brasil, que veio negociar entre várias coisas o petróleo, que eles querem comprar o nosso petróleo e depois o Brasil recompra o produto refinado, né? Vende barato, compra caro, essa lógica colonial que histórica. Amigo, né? Então, a gente fez E o Obama ia fazer um discurso na Cinelândia, que era um palco histórico dos movimentos sociais, de resistência, de combatividade. O Sindicato dos Petroleiros sediou uma série de reuniões dos movimentos sociais para impedir que isso acontecesse. E aí a grande mídia foi lá cobrir uma assembleia nossa, aí colocou assim, o Sindicato dos Petroleiros é o QG anti-Obama no Brasil, assim, não dizia os argumentos, eles até colocam aquela frasezinha no final lá da matéria, uma matéria inteira desconstruindo a nossa versão, entendeu? Quer dizer, pelo que eu estou entendendo, você está dizendo o seguinte, não adianta dialogar individualmente, né, com cada meio. A questão é mais de legislação. O que a gente defende é o Estado tem que ter um papel de controle social, assim como tem o controle social da saúde, da educação, né? Não tem que ter o Estado para fiscalizar se o plano de saúde está sendo extrapolando. Então, tem que ter um controle social e o Estado tem que ajudar. Na Constituição diz lá, né, complementariedade entre o sistema público, privado e estatal. Hoje, o privado não existe uma complementariedade. O privado ocupa tudo. 90%, né, da audiência. Exatamente. E você está falando do controle, e eu me lembrei de alguns países em que o movimento sindical, assim como os partidos políticos têm aqui no Brasil, tem o chamado direito de antena. Se não me engano, em Portugal, há o direito de antena para o movimento sindical, para centrais sindicais, né? E há até aqui na Câmara dos Deputados no Brasil um projeto do deputado Vicentinho nesse sentido, abrindo o direito de antena para o movimento sindical. Nós vamos falar sobre isso daqui a pouquinho, inclusive ouvindo o deputado Vicentinho. Eu vou ter que fazer um rápido intervalo e nós vamos em seguida continuar com o VTV, conversando hoje sobre o espaço do trabalhador na televisão brasileira. Nós voltamos já. Nós estamos de volta com o VTV, que conversa hoje sobre o espaço do trabalhador na televisão brasileira. E nos blocos anteriores, nós falamos da questão do petróleo é nosso, lembrada pelo Sindicato dos Petroleiros do Rio de Janeiro, falamos do Pinheirinho. Eu quero usar esses dois exemplos para provocar um outro assunto com vocês, que é o fato desses programas que vocês fazem, dessas emissoras que vocês dirigem, não serem exclusivamente corporativistas, não serem programas e programações que estejam sintonizadas apenas com o interesse de categorias profissionais. Pelo que vocês contam, vai muito além, né, João? Ah, sem dúvida. O movimento sindical brasileiro é o setor mais estruturado do movimento social do país. E se você for pegar os 60 últimos anos da história brasileira, em todos os principais momentos, o movimento sindical esteve presente, defendendo suas posições e defendendo o interesse nacional. Que nem agora tem a luta contra a desindustrialização. É a defesa do interesse nacional, porque se não tiver uma indústria forte, um parque fabril com produtividade, com tecnologia, com mão de obra qualificada, nós não vamos ser economia de primeiro mundo como nós queremos ser. Então, você sempre verá nos grandes momentos das lutas sociais brasileiras, pela Constituinte, o movimento contra a caristia, por exemplo, o próprio movimento pela anistia, direta já, o movimento sindical foi linha de frente. É verdade. Não é? Foi linha de frente. Então, aí a imprensa, aí volta a crítica à grande imprensa, que não observa esses aspectos, não é verdade? Fica... E muitas vezes passa para o cidadão a ideia de que o trabalhador está só preocupado com o salário dele, né?
Você sabe que... corporativista, quer fazer greve. Você sabe que lá, mesmo uma, às vezes, uma coisa que pode soar corporativista, quando um sindicato está fazendo uma campanha salarial, existem, às vezes, vamos supor, uma categoria grande. Vamos pegar o caso da nossa, lá dos metalúrgicos do ABC. Tem um salário médio relativamente alto, fruto de muitos anos de conquista. Então, cada 1% que conquista de reajuste salarial, ele tem um impacto na economia através do consumo, que tem o que o Diese costuma chamar de efeito renda. A renda do trabalhador gerando empregos, né, porque gera consumo, gera produção, comércio, claro, né, e mais empregos. Então, às vezes, e muitas conquistas que acontecem, nós conquistamos na última campanha salarial, licença maternidade de 180 dias. Quer dizer, são conquistas sociais, claro, que têm um impacto para o conjunto da sociedade. Pode até soar, em um primeiro momento, uma questão corporativista. Mas tem um efeito, mas tem um efeito social muito grande, né? Nós tivemos esse ato que o Franzin citou, em defesa da indústria, da produção e do emprego. Quer dizer, como pode um país, todos os países que têm um lugar de destaque no mundo, ter uma indústria forte? Como é que nós vamos poder assistir, né, a indústria perdendo relevância, né, em função de importados, né, quer dizer, isso é um impacto para todo o país, né? Quer dizer, a TVT tem também essa preocupação de além das... Não, o exemplo que você está dando é que como as demandas corporativas... Tem impacto também para a sociedade. Tem impacto mais amplo. Agora, nós também, assim, nós nunca pretendemos criar uma TV que fosse uma TV dos metalúrgicos ou só dos trabalhadores. Ela é uma TV aberta aos movimentos sociais, a todos aqueles que são excluídos da grande mídia, né? E que nós construímos esses conteúdos de forma compartilhada. Nós exibimos programação que são enviadas por pessoas comuns que fazem vídeo com, sim, máquina fotográfica, com celular. Nós colocamos no ar sempre quando tem a ver com a intenção das pessoas de mostrarem algo relevante que eles estão fazendo em nome da coletividade. Acho interessante que tem uma campanha que o Sindicato dos Petroleiros está participando junto com várias outras organizações sociais no Brasil, que é pela Auditoria Cidadã da Dívida. A gente não ouve falar isso na grande mídia. É legal até perguntar para a pessoa de casa, assim, alguém já sabe como é que se distribui o orçamento nacional? 50% do orçamento vai para pagamento da dívida pública. Ou seja, os outros 50% vão para todo o resto, saúde, educação, urbanização, saneamento básico. E a população não sabe disso. 50%, e o que a gente debate nessa campanha, por exemplo, é que a dívida já foi paga. São anos e anos de dívida, de juros sobre juros, que até teve a CPI da dívida no ano passado, apresentou um relatório e a conclusão é a dívida já foi paga. E no Equador, por exemplo, o presidente já lá conseguiu, a partir da auditoria da dívida, auditoria da dívida local, reduzir em 30% o valor dessa dívida pública. E aí, os relatos são muito interessantes. Sinceramente, eu não vi nunca essa discussão na televisão. É. Pode ser até um jornal ou outro, mas na televisão é muito difícil. Não, e essa discussão não é a discussão do petroleiro. Sim. É a discussão do trabalhador, do estudante que chega na escola e tem problema na escola, não tem médico no posto de saúde. É isso, é para onde vai o dinheiro nosso. Essa discussão que a gente gostaria de ver nas televisões todas, né? Pois é, o deputado Vicentinho, eu falei no bloco anterior, ele apresentou já acho que há 2 anos um projeto de lei. Aí entra na questão até da regulação, no marco regulatório isso poderia aparecer. Um projeto de lei que garantisse ao movimento sindical, às centrais sindicais, um espaço, um pequeno espaço periódico, semanal, mensal, nas grandes redes de televisão. O projeto está lá, está andando muito lentamente. Vamos ouvir o Vicentinho. Quando o trabalhador vai para a televisão e diz o que pensa, diz o que pretende, diz o que é direito, a sociedade, no mínimo, se conscientizará, tá certo? E esse projeto foi apresentado porque eu estava cansado de fazer lutas com os operários e sempre colocarem na televisão a versão dos patrões. Nunca colocou a versão. Isso desde as greves dos anos 80, ainda quando o Lula era presidente do sindicato. Então, democratizar é a coisa melhor do mundo. Quem não tem esse interesse é porque tem outros interesses nesse curso. Televisão, que é um meio dos mais eficazes, mais penetrantes, que vai nos lares, é o grande espaço. Então, trocar um minutinho por ano, diminuindo um pedacinho do Big Brother Brasil, ou mesmo de novela, ou qualquer coisa, isso significa fortalecer a sociedade democrática. Você acha que isso passa um dia?
O Rafael dá risada. Eu acho curioso, porque é isso que, que é a nossa luta, né? É para isso que a gente construiu uma comunicação democrática, é isso que o deputado falou. Eu acho um detalhe que é engraçado, se a gente parar para pensar, a gente, falar de televisão, canal aberto, significa o eletrodoméstico que mais existe na casa das pessoas. Em mais de 90% dos lares tem TV. Então, assim, é como é que a gente consegue fazer com que as nossas reivindicações saiam dos sindicatos, saiam de algumas organizações e cheguem na casa de todos os brasileiros. Isso é a democracia, né? Que a gente... Quer dizer, eu acho, você acha que é muito utópico pensar na possibilidade do movimento sindical ter por lei, como existe na Europa, por lei um espaço? Bom, eu acho que na democracia tudo está em disputa, né? E esse espaço da TV nós temos que disputar. E uma forma é através de um projeto de lei, como fez o Vicentinho. A correlação de forças hoje não nos beneficia. Mas havendo um acúmulo do nosso campo, a gente amanhã terá a possibilidade de avançar, não só na TV comercial. Por exemplo, tem muitas prefeituras que têm emissoras de rádio, são emissoras públicas. Na verdade, transmite só o que o prefeito quer. Enquanto ela é uma propriedade da coletividade. Nessas emissoras também, por exemplo, a gente tem que garantir o espaço. Olha, eu acho que essa discussão que vocês levam aí nos programas que vocês fazem pode também servir, eu queria ouvir a opinião de vocês, para desmistificar um pouco essa ideia de que a televisão é alguma coisa que chega de graça, entre aspas, né, de graça na casa das pessoas e não há... E as pessoas se sentem meio inertes, vamos assim dizer, para criticá-la, para ir fazer exigências, né? Eu acho que o movimento sindical começa a perceber, o que pergunto, será que percebe que ele pode fazer esse tipo de reivindicação? Porque um projeto como esse do Vicentinho, para ter força, ele precisa ter sustentação política, né? Como é que vocês veem, quer dizer, essa desconstrução da televisão no imaginário das pessoas? Eu acho que passa muito por quebrar a lógica de que existem os que emitem a informação e os que recebem. Então, eu acho que os trabalhadores precisam se entender também como produtores de conteúdo, de comunicação. E aí eu acho que isso que a gente tenta fazer com as nossas TVs é mostrar que o movimento social, a população pode ser produtora de conteúdo. E isso eu acho que pode ajudar a construir essa... E até, como falou com relação de forças, existem vários donos de concessões que são deputados, né? Que estão, embora seja proibido pela Constituição, né? Mas eu acho que a gente precisa... Eu acho que assim, o ideal seria que as concessões e outorgas de TV e rádio fossem feitas de uma forma transparente, democrática, que todos os movimentos sociais tivessem acesso a ela de forma... fácil, mas o fato é que não acontece. Quem ganha hoje são políticos, né, e igrejas, praticamente. E as igrejas compram horários. Né? E compram horários e tal. Vocês não tiveram nenhuma oferta ainda lá, não? Tivemos, mas acho que não é o papel, né? Não é o papel. Eu acho que é uma concessão pública, então nós não podemos comercializar. Nós não somos grileiro, né, das ondas do ar, né? Mas eu acho assim, eu acho que é um projeto que ele é interessante na medida em que essa democratização não existe. Mas é como a hora do Brasil, né? Que é aquela coisa que, vamos dizer, em tese, interrompe o entretenimento das pessoas, que parece uma coisa imposta, embora ela seja necessária, porque o governo tem que ter o direito de informar. Né? Agora, eu acho que o ideal seria nós termos essas concessões e que houvesse mais oferta de conteúdos e que o povo tivesse interessado em outros conteúdos, mas que, principalmente, eles precisam estar disponíveis para que ele possa ter o direito de escolha, né? Nós estamos caminhando para o final do programa, mas eu queria, já que você falou em concessões, você no comecinho do programa falou que vocês têm a concessão em Mogi das Cruzes e estão tentando em São Caetano, é isso? Isto. Para ter uma outra geradora. Uma outra geradora. Nesse sentido, vocês estão o sinal abrange o quê? Uma área... de São Paulo, da cidade de São Paulo e na verdade ABC. Ele vai ter um sinal que vai estar em UHF para toda a grande São Paulo, né? Ele vai ter um impacto, porque somando as duas geradoras, né, em Mogi e São Caetano, vai ter praticamente a abrangência de toda a grande São Paulo, né? Agora, está acontecendo essa mudança, né? A internet está propiciando essa mudança, né, da interatividade, né? Pois você falou da internet, mas não falamos até agora
sobre a digitalização. Essa discussão sobre digitalização, com o aumento do número de canais, não poderia ser um caminho para que houvesse outorgas para sindicatos, por exemplo? Não, essa é uma luta, por exemplo, dos canais comunitários, é uma luta fundamental, que é garantir que os canais comunitários tenham o seu canal na TV aberta. Digital. Na TV aberta digital. Essa é uma... Na verdade, na TV aberta em geral, mas agora na digital existe mais facilidade técnica disso acontecer. Uhum. Então, é uma reivindicação que a gente faz e que pode garantir esse espaço que a gente precisa, né? Foi, inclusive, debatido na Conferência Nacional de Comunicação, sim, né? Sim. Aprovado, né? Foi aprovado. Foi uma resolução aprovada. Aprovado o quê? A existência de canais... Canais abertos. Os canais comunitários terem espaço na TV aberta. Serem replicados na TV aberta. Porque hoje eles só estão no cabo, né? Só hoje na TV por assinatura. Pois é. Mas além dos... Não, pior que não, nem na TV por assinatura. Só na cabo. Tipo assim, acho que são antena parabólica. São antena, não, tá. Não são obrigados a passar os canais comunitários. Os canais comunitários, os universitários, os legislativos, exatamente, só são obrigados a ser transmitidos pelo cabo. Cabo. A lei é do cabo, não é? Exatamente. Quem tem... É por assinatura. Quem tem Sky, MDS, não... É verdade. Não recebe. Agora, não, eu estava perguntando, além dos canais comunitários, a exemplo que fez a TVT, será que não existem outras iniciativas semelhantes? A deles levou 27 anos, né? Será que não existem outras iniciativas semelhantes para conquistar a concessão ou a outorga? Não, eu tenho uma proposta, inclusive. Nós debatemos quarta-feira da semana passada a crise da TV Cultura lá no Câmara Aberta, levando os sindicatos radialistas, os sindicatos jornalistas e um profissional de comunicação. Uhum. A Folha de São Paulo, a empresa Folha da Manhã, agora passa a exibir um jornal seu da empresa Folha da Manhã na TV Cultura, que é a TV do povo paulista. E eu fiz o desafio lá ao vivo que as centrais sindicais precisam ir lá na TV Cultura formalizar um pedido de espaço para as centrais sindicais. Nós já fizemos, viu? Por quê? João? TVT fez um pedido, até porque nós somos TV Educativa, co-irmã da TV Cultura. Para ter um espaço. Fizemos lá um pedido, saudamos que eles se abriram à sociedade e pedimos um espaço. Qual foi? Porque nós produzimos conteúdo. Qual foi a resposta? A resposta foi que estava impossibilitado porque eles acabaram de reformular a grade e incluíram novos produtores como a Folha. Mas para o TVT não... Não tem espaço. Não houve espaço. E vocês no Rio, quer dizer, essa briga por uma... Essa luta pela uma concessão, essa ideia ou não? É melhor deixar na web mesmo? Assim, não, a gente acha que tem que ter na TV aberta, só que o debate que a gente faz muito é um debate mais associativo. A partir das TVs comunitárias, com outros sindicatos, organizações, construir um espaço, até porque a TV tem uma dificuldade que a gente sente custos, na prática, né? São os custos. Uhum. Então, a gente conseguir compartilhar essas despesas com outros movimentos ajudaria muito a ter uma comunicação também com qualidade, com capacidade de fazer uma disputa de hegemonia mais substancial com a grande mídia, né? Olha, eu tenho mais 2 minutinhos, eu queria uma palavra final de vocês, fechando aqui essa nossa conversa, uma conversa rara na televisão brasileira, né? Conversar sobre a televisão e o movimento sindical. Um fecho, assim, falando um pouquinho, né, como vocês veem as perspectivas desse movimento e também reforçando a forma de sintonizar os programas que vocês fazem. Vamos começar pelo João, vamos começar pelo João. Bom, então eu vou falar mais do movimento sindical e menos de comunicação. É. O movimento sindical, ao longo de sua história, prestou e presta grande serviço à nação brasileira. Por exemplo, o maior acordo salarial do mundo, que é o aumento do salário mínimo, que beneficia 50 milhões de pessoas, é resultado da ação do movimento sindical brasileiro. Agora mesmo, o piso nacional dos professores, que teve um aumento de 22%, é resultado da luta do movimento sindical brasileiro. Quantos milhões de brasileiros não serão beneficiados pelo aumento do piso dos professores? Uhum. E também os agentes comunitários de saúde, que são 250 mil no Brasil integrados ao programa Saúde da Família, tiveram um aumento salarial por iniciativa das lutas sindicais. Portanto, observe qual é a repercussão, mesmo que só do ponto de vista econômico, da ação sindical. Uhum. Rafael. O petróleo tem que ser nosso. Auditoria Cidadã da Dívida, 10% do PIB para educação, contra a privatização da saúde. São algumas das bandeiras que nossos amigos aí de casa não veem na televisão. Se mudar de canal agora, vai deixar de ouvir esses conteúdos. Então, é por causa disso que é fundamental a gente conseguir avançar em espaços de debate e de comunicação popular. Eu acho que o movimento sindical precisa
se renovar. E a comunicação pode fazer, pode ajudar muito nesse papel de abrir novos horizontes e facilitar o diálogo com a grande maioria da população para a construção de uma sociedade radicalmente diferente dessa que a gente vive, com mais justiça social. E eu acho que o movimento sindical sempre lutou por isso, só que às vezes eu acho que a comunicação pode ajudar eles a mostrar isso para a população, para a sua categoria e para todo mundo que é possível construir uma sociedade diferente. Muito bem, Walter. É, o que nós acreditamos é que a comunicação, nós precisamos abrir espaços para as pessoas que são invisíveis para a grande mídia, para a cidadania, para conteúdos educativos, culturais. Então, além de lutar pela democratização de comunicação, nós estamos construindo outros meios. Uhum. Quem quiser checar os nossos conteúdos, pode ver no canal 46 UHF de Mogi das Cruzes ou pelo site tvt.org.br. E ainda quem tiver celular ou tablet com software Android, também pode baixar o nosso aplicativo lá, Rede TVT, que vai poder acessar os nossos conteúdos de forma interativa. Muito bem. Muito obrigado, Walter. Muito obrigado, Rafael. Muito obrigado, João, pela presença, pelos esclarecimentos, pelas informações que vocês trouxeram aqui ao nosso telespectador. Eu quero agradecer também a você de casa que nos acompanhou em mais um Ver TV. Lembrando que todos podem mandar sugestões, críticas e comentários para o nosso endereço eletrônico vertv@tvbrasil.org.br ou nos acompanhando pelo Twitter, @programaVerTV. Muito obrigado e até a semana que vem com mais um Ver TV, um programa para quem gosta de televisão. Até lá!